Bora, rapaziada, é nóis, é. Mais um dia de luta aí, galera. Se não é inscrito aí, não deixa de se inscrever aí, galera. Deixa de ajudar o canalzinho não, hein. O canalzinho tá só chegando aí. Fortalece aí, galera. Deixa o like aí, ajuda nós aí. Vê se nós conseguimos alcançar os 1000 inscritos aí. Isso depende muito de vocês aí, galera. A garra tá chegando lá. Fortalece aí, galera. Palmeiras que não abre os olhos, não. O Flamengo tá chegando, hein? Você tá louco, viu? Maluco ali, camiseta do Palmeiras, olha. O homem tá jogando pra caramba, velho. Você tá louco. Ontem meteu 4 no filhinho lá. Agora é a galinha morta mesmo, velho. Tá jogando pra caramba, velho. Não perde uma. 5, mas não passa o Atlético, né? Chegar no brasileiro também, se encostar, também tá lascado, velho. Pode deixar chegar, você tá louco. Chegar os mulambos, nós tá lascado, galera. O Palmeiras me perde, hein, mano. Olha. Bora pra casa. Descanso merecido, cê é louco. A minha foi puxada hoje, cara.
já sumiu já, né? Esse horário é triste. Parece até rosa, hein?